Oi, minhas coisas lindas, como é que vocês estão? Quem disse que não ia ter vídeo hoje? Quem foi que disse que não ia ter vídeo hoje? Aqui estamos e com lançamentos da Dona Abelha e Rainha pela Né Distribuidora. Beijo, né, a minha linda, cheirosa, maravilhosa, que tem uma lojinha ótima em Guarulhos. Gente, eu estive na lojinha da Neia pessoalmente e, cara, ela tem tudo lá. Tudo! E tudo a pronta entrega. Cara, vocês precisam conhecer a lojinha dela. É a coisa mais linda de se ver, gente. Tudo bonitinho, tudo organizado, com tudo que vocês desejam. É maravilhoso. Deixa o like se você gosta da Abelha Rainha, tá conhecendo, tá começando a revender. Amiga, esses vídeos vão te ajudar, vão te ajudar. Já pega esse vídeo, taca lá no seu grupo de vendas, lá com as suas clientes, tá bom? Tem vários outros vídeos aqui da Abelha Rainha que vai te ajudar muito, vai subir muito as suas vendas. Então, pega os vídeos e taca lá no seu cantinho de trabalho, tá? Bora mostrar o que temos aqui. Ela mandou um saquinho cheio de coisinhas, coisa linda. Vamos abrir e ver o que tem. Ela mandou um catálogo, olha só, catálogo novo. Obrigada, Neia. Com muitos lançamentos, inclusive, tem vídeo aqui no canal, eu folheando somente os lançamentos desse ciclo aqui, tá? Tá aqui na playlist da Abelha Rainha, tá bem facinho de achar. Mandou também o encarte, tá, né? Ela tem encarte, olha, muito bacana. Aí, de produtos, ela mandou o pré-poo, que é o lançamento, né? Blend de óleos, hidratação e proteção. Gente, é lançamento pra todos os tipos de cabelo. Cabelo liso, cabelo enrolado, todo mundo pode usar. Todos os tipos de cabelo. E eu vou estar usando com vocês, né? Modo de usar, deixa eu ver. Aplique o pré-poo ao longo dos fios, deixa agir de 5 a 10 minutos. Enxague bem e lave normalmente os cabelos. Vamos testar essa semana esse pré-poo aqui, que eu tô muito ansiosa. Obrigada, né? Amei, amei, amei essa novidade. Ai, que delícia! Eu tava doida pra testar esse, né? E ela mandou sabonete facial da Acneel. Vou gravar amanhã pra vocês, já posto amanhã mesmo, tá? Resenha desse sabonete em barra da Acneel. Sabonete facial anti-acne, ele limpa, diminui a oleosidade da pele e auxilia na recuperação da pele acneica. Amanhã eu vou usar e amanhã mesmo já gravo pra vocês a resenha desse sabonete em barra, tá? Ela mandou também o kit canela de velho. Vem, M para alívio da rigidez muscular. E também vem o óleo corporal, tá? Canela de velho, hidrata e relaxa. Anoilina, ômega 6, pele extra seca. Ela mandou um kitzinho, olha, gente, delícia. Eu amo essas coisas, né? Eu amo essas coisas, eu tô precisando muito, gente. Olha, ó, tô de uniforme, ó, tô indo trabalhar agora. E, cara, eu tô sentindo muitas dores musculares por conta do trabalho, né? E eu tô à base disso, ó. Tô à base desses produtinhos da Abelha Rainha. Então eu amei, né, que você trouxe. Pra dar uma relaxada aí, ó. Auxilia no relaxamento muscular e hidrata profundamente a pele. É isso. É disso que eu tô precisando. E por último, ela mandou... O que que é isso? São batons? Será que é lançamento também? Olha. Mandou aqui. Vamos ver se é batom. Isso, batons com ácido hialurônico. Ah, aqueles lançamentos lá. Ela mandou logo três, gente. Ela mandou o vermelho vivo. Mandou o rosa envolvente e mandou o cobre luxo. Cara, vamos ter resenha essa semana desses batons. Já se inscreve, já fica por aqui, minha amiga. É muita coisa boa, é muito lançamento, é muita novidade, tá? Tudo diretamente da onde? Da Neia Distribuidora, lá da lojinha dela. O link tá tudo aqui embaixo. Caso vocês queiram produtos, caso vocês queiram revender, tá? Ela também é distribuidora, ela é revendedora e distribuidora. Então, se quer revender, sou de São Paulo, sou de Guarulhos, sou de São Miguel Paulista, a Neia tá aí pra vocês, tá? Junto com ela, tem a Cintia Multimarcas, que está entregando os produtos na região, nos trens e metrôs de São Paulo, tá bom? É só entrar em contato com essas meninas lindas, elas são os amores, vão tratar vocês muito bem, que eu sei. Fica aqui embaixo, qual resenha vocês querem primeiro? É o sabonete? É o pré-pum? É os batons? É o canela de velha? Comenta aqui, porque hoje foi só dia de lançamento, então tem muita coisa pra mostrar pra vocês, tá? Deixa o like se vocês gostaram desse vídeo e se inscreve no canal se você não é inscrito ainda, hein? Eu tô de olho na senhora. Você vem aqui, você assiste os vídeos, deixa o like e não se inscreve. Mas o que que é isso, meu senhor? Se inscreve nesse canal, minha amiga. Se inscreve pra gente ficar juntinha. Instagram também, porque eu sempre posto videozinhos. Inclusive, vou postar videozinho dos batons, do sabonete também lá no Instagram. Então, vai lá, minha amiga. Deixa um likezinho na última foto. E já começa a me seguir também pra gente ficar bem juntinha, tá? Um beijo nesse coração maravilhoso que eu amo. A gente se encontra amanhã. Amanhã eu vou ter vídeo nesse canal de resenha também. Já te falei. Sabonete. Te espero. Beijão e até lá.